A ortodontia é a especialidade da medicina dentária que se dedica ao diagnóstico, prevenção e correção das más posições dentárias e dos maxilares, tendo como objetivo uma correta oclusão, isto é, uma perfeita coordenação dos arcos maxilares quando os dentes estão alinhados, permitindo assim uma função saudável e uma estética agradável. O tratamento ortodôntico pode ser realizado tanto em crianças como em adultos, devendo a primeira consulta de ortodontia realizar-se por volta dos 6, 7 anos de idade para avaliar a necessidade de tratamento. As causas dos problemas ortodônticos podem ser hereditárias, ambientais ou uma combinação de ambas. Atualmente, existem diversos tipos de aparelhos ortodônticos fixos e removíveis que permitem fazer não só a correção da posição dentária, bem como dos maxilares. No ambiente hospitalar, a detecção precoce dos problemas ou mesmo a facilidade de comunicação e atuação em problemas multidisciplinares permite oferecer a melhor tratamento ao doente. A ortodontia trabalha frequentemente em conjunto com diversas áreas, nomeadamente a terapia da fala, a pediatria, a otorrinolaringologia e a cirurgia maxilofacial.